Olá pessoal, aqui é o Tony da Auto Checkup, oficina diagnóstico correto. Saga do amortecedor da Santa Fé. Esse é o sofrimento do meu amigo Haroldo, que está gravando aqui também. Nós fizemos diagnóstico aqui de barulho de suspensão e a gente percebeu isso aí já faz, ele está sofrendo uns 15 dias? Mais, uns 25, quase um mês. Quase um mês sofrendo. Primeiro diagnóstico foi os coxinhos de motor, câmbio e assim por diante. Batente de amortecedores, possivelmente amortecedor com defeito, certo? Correto. Bucha de barra estabilizador e bieleta que estava já no meio no consenso. Exato. Aí, diagnóstico. O Haroldo já querendo fazer um serviço legal, comprou amortecedor novo, comprou todas as mercadorias novas, os coxinhos novos, tudo novo. Boa marca, nós não vamos falar da marca porque isso é antiético e tal, mas é uma marca tradicional no mercado. Colocou, o barulho 80% sumiu, porém ficou este aqui, ó. Aí começa o sofrimento do mecânico. Ele já foi quantas vezes no seu mecânico? 12 vezes. E o mecânico dele, coitado, não consegue encontrar. Aí ele trouxe para nós e, por incrível que pareça, nós também não conseguimos encontrar. O que acontece? O barulho faz na árvore do amortecedor. Tá? Essa árvore do amortecedor faz barulho, faz um barulho grande. Desmontamos ele, colocamos na bancada, verificamos peça por peça, tá tudo bom. Porém, olha o barulho que faz. Ó. Bom, por um acaso hoje aqui na oficina, eu tô com uma Santa Fé, que é da minha esposa, e nós decidimos fazer o quê? Uma transfusão. Eu peguei o amortecedor dele e coloquei aqui nessa Santa Fé que é minha, e peguei o amortecedor meu e coloquei no carro dele. Porque não tinha mais o que fazer. A máquina apresenta, ela ajuda aqui, mas a gente sempre fica na dúvida qual é o problema? Peça nova, com defeito. Isso mata a mim e todos os meus amigos, parceiros de profissão e aos meus clientes, Haroldo especialmente. Fica difícil diagnosticar, né? Com a peça nova, né? Uma marca boa e tudo mais. Bom, agora nós temos certeza que é na árvore do amortecedor. Pode ser o amortecedor, o batente, a gente não consegue. Eu acredito que seja no amortecedor internamente. É um barulho bem fora do normal, mas é ali. Porque a única peça que nós mudamos aqui foi o amortecedor. Na outra sumiu o barulho, nessa se apresentou. Qual é o próximo passo aqui? Bom, o mais difícil, Haroldo, é conseguir garantia das peças agora. Minha sugestão, você vai gravar com o barulho, ela vai passar. Correto. E você vai lá reclamar barulho. Exato. Porque às vezes eu tenho esse problema e esse aí é o que acontece. Assim como eu, todos os meus parceiros de profissão também têm esse tipo de problema. Sempre quem é o culpado é o cliente, a peça não. A peça não, é o instalador, o mecânico é culpado. Não soube, Exato. Pegou um buraco aqui não, está perfeito. Há o barulho bem aí específico. Característico, né? Tá? Nós fizemos a saga da Santa Fé. Foi saga mesmo. Porque estamos sofrendo aí uns 15 dias, eu também, querendo ajudar, ele também com paciência, e a gente aqui querendo fazer, mas é aqui. Agora nós vamos fazer o quê? Nós vamos colocar os amortecedores velhos, dar o novo para ele e ele vai ver o que vai fazer. Tudo bem, Haroldo? Perfeito. Aí, pessoal, peça nova com defeito. Isso mata nós. E o cliente também. Exato.